Após uma fechada no trânsito, motoboy corre para tirar satisfação com o carro. Mas ele não imaginava o que ia acontecer logo em seguida. Bora ali do lado. Rapaziada, esse é meu Astra Elegance 2005. Sem muitas modificações mecânicas, não tem nada de mecânica ainda. Somente um escapamento, só. E o Davi me perguntou se podia mostrar o carro. Eu falei, com certeza, vamos mostrar. Então vamos lá.